Começou ontem, dia 19 de novembro, a chamada escolar, um recenseamento da população escolar na faixa etária de 2 a 17 anos, com o objetivo de organizar e identificar demanda de vagas para o próximo ano letivo. É um levantamento, é uma busca de dados estatísticos que nós precisamos saber quantas crianças ingressarão na escola para que a gente possa organizar o ano letivo 2020. E este ano, a chamada escolar, ela tem um diferencial. Não é apenas para as crianças da educação infantil, né? Porque todo ano nós realizamos sempre na busca das crianças que vão ingressar pela primeira vez. Mas este ano tem um diferencial. Nós queremos também localizar, recensear possíveis crianças que se encontram fora da escola em idade escolar, tá? Da obrigatoriedade, de 4 a 17 anos, todas as crianças devem estar inseridas na escola. Mas nós sabemos que há crianças que abandonam a escola, que deixam seus estudos. Então, este ano, nosso objetivo também é localizar essas crianças e trazê-las de volta para que os seus direitos sejam garantidos. Ainda segundo a coordenadora, os pais devem ficar atentos para atender alguns critérios para a chamada escolar. Eles precisam vir procurar uma de nossas unidades escolares municipais ou também postos de saúde ou a SEMARCH, onde está acontecendo esses cadastramentos. Eles precisam trazer os documentos pessoais da criança para que a gente possa fazer um pré-cadastro, tá? Não é matrícula. Este primeiro momento é um recenseamento, como eu disse. Então, não é a matrícula já efetiva, mas é para que a gente possa fazer uma pesquisa de número de alunos, de levantamentos mesmo, do quantitativo de crianças no município de Cacoal que precisam estar ingressando na escola em 2020. Então, este levantamento é muito importante para a organização da rede municipal de ensino. Então, os pais precisam estar atentos para vir antes, para que eles possam assim, manifestar o desejo deles. Ah, eu quero que o meu filho ingresse na escola no próximo ano, ele está já em idade escolar, né? Então, a gente precisa ver que os pais nos apresentem essa demanda, que conforme o que for nos apresentado, nós vamos organizar o ano letivo 2020. O lançamento oficial aconteceu no Centro de Educação Infantil Leãozinho, que atende cerca de 240 alunos. Silvana é diretora da escola e ela nos conta que a procura de vagas no centro é bem concorrida, por isso é necessário os pais ficarem atentos aos dias das matrículas. Como os pais procuram muito ser Leãozinho, é bom que eles entendam que a matrícula de fato vai acontecer no dia 19 de dezembro, a partir das 7h30 da manhã, por ordem de chegada. Agora aqui a procura é bem grande, né? Os pais às vezes chegam até a passar a noite ali para conseguir uma vaga para o filho. Sim, eu acredito que é um pouco do reconhecimento do nosso trabalho, né? Porque se a procura é tão grande, significa que nós estamos fazendo a diferença na educação infantil em Cacoal. Mas essa organização antecipada é justamente para evitar que os pais precisem dormir nas filas. A chamada escolar será feita nos seguintes horários: das 7h30 às 11h30 e das 13h30 às 17h30, nas unidades escolares, SEMARCH e também postos de saúde. Os resultados serão divulgados no dia 13 de dezembro.